Bom dia, gente. Hoje é mais um dia de domingo, de manhã. Estamos no mês de março, no final, né? 23 de março. Eu vim aqui nesse parquinho, né? Ai, lá longe tem um gatinho. Vamos ver se aquele gatinho vem pra cá, né? Que eu vim aqui dar comida pra eles. Vamos ver se ela me avista. Ó como tá sujo esse gato. Olha que sujo. Ô, Raião, bom dia. Vocês querem comida? Ai, já tem comida. Alguém trouxe, né? Ô, Raião. Ô, Raião. Ela tá lá no fundo. Oide. Ô, Raião. Gohan. Oide. Não, hoje eles não querem nada com nada, não. Acho que eles não estão com fome. Eu não sei qual que me arranha. Se é essa daqui ou se é aquela dali que tá vindo. Vamos ver qual que chega perto. Ô, Raião. Oide. Tem gente que fala que eu dou espirro de gato. O que você acha? Você acha que eu dou espirro de gato? Você acha que eu dou espirro de gato? Me diz. Ah, não, essa aqui não é aquela que me arranha. Porque senão já tinha me arranhado aqui, né? Oh, que fofa! Hoje é tão bonitinha, né? Dá um close. Tudo bem? Você quer comida? Ou já tá satisfeita? Vamos dar um pouquinho de comida, né? Ai, precisava trazer água, né? Será que essa água tá limpa? Só isso não é satisfeito, né? Espera eu colocar elas gostam. Cadê aquela que chora? Oi, o Raião. Oi, Dê. Vem. Oi, Dê. Ah, ela chegando. Oi, Dê. Oi, Dê. Você chegou? Tava esperando. Oi, Dê. Você tá com fome? Mas tudo bem? Oh, fofa. Bom dia, minha flor. Você é tão charmosa, né? Bom dia. Vem. Te dou carinho. Vem, eu te dou carinho. Vem cá. Oi, Dê. Tava com saudade? Você quer comida? O quê? Você tá esperando a sua mãe? É? Ela te abandonou aqui? Não abandonou? Ah, tá. Ela deixou você aqui? Verdade? Falou que ia vir te buscar? Desde quando você tá por aqui? Hã? Faz tempo? Ah, e sua mãe vem te buscar, né? Você tem certeza que sua mãe vem te buscar? Vem mesmo? É? Eu não duvido. Não brigo com você. Ela te deixou aqui só por alguns dias? É? E você acreditou? E faz tempo que você espera a sua mãe? Faz? E você tem certeza que ela vem te buscar? Vem? Ai, dói. Desculpa, você tá machucada aí. Você brigou, né? É? Vou pôr mais comida. Quer comida? Vamos pôr comida mais gostosa, né? É?
dou essa comida, elas ficam mais contentes. Esse daqui é mais gostoso. Eu misturo. Ele fica mais saboroso. Tanto a raçãozinha, fica mais gostoso de misturar. Dá comida pro passarinho? O passarinho quer comida? Anda comida pro passarinho também? Está chovendo, passa sol, passa chuva. Tá ouvindo? Os gatos estão chorando de fome. Tem um que tá até espirrando aqui. Tem gente que fala que eu dou espirro de gato. O que você acha? Hein? O que você acha? E você? O que você acha? O que você acha? Cadê? Oh, elas aí, que fofas, estão com fome. Quem tá com fome? Onaka suita? Onaka suita, né? Olha lá, aquela lá que tá espirrando toda hora. Tadinha, tá gripada. Saúde! Tem mais? Não. É? Calma. Ah, esses dois se dão bem, né? Tá toda hora juntinho. Que bonitinho. Ai, tadinha. Ai, saúde. Esse...